Não tem mais buraco. É aqui, velho. Olha lá. Tá aprovado? O bagulho vem, velho. Eu falei isso aqui mesmo que melhorou. Foi só a força sossegar. Semana primeira, segunda, o bagulho. Totalmente diferente, outra moto com escape, né? Eu sentia ela com um outro escape, ela ficava um pouco mais presa. Essa daqui, com esse escapamento, tá tipo mais solta a moto, tá mais gostosa, um barulho totalmente diferente. Aconselho pra mim. Não, top, sensacional. Parabéns. Obrigado, ficou maravilhoso. Ficou. Meu som suave, gostoso, tolerante, jogando bem e top. Parabéns. Senta o pau.